Olá pessoal, hoje nós vamos apresentar aqui um CRIO carbonizado com variação de compressão do cilindro. Então nós medimos aí, vocês vão vendo o resultado, né, da medição e apresentando sintoma de oscilação de marcha lenta, né, e também oscilação quando você acelera de uma vez ele dá uma pequena engasgada, né, esse é o sintoma que nós temos. Então medimos já resultado de dinamômetro, vocês estão vendo o resultado aí. E agora nós vamos fazer a aplicação de descarbonização usando os produtos Autoplast, ou seja, vamos aplicar o FuelClean via vácuo, o AutoClean Spray via admissão, né? Vocês vão ver a imagem aí aplicando, tá? E logo em seguida vocês vão ver o resultado, como é que fica. Vou mostrar a performance de descarbonização de Renault Clio com 10 anos de uso, com 85 mil quilômetros, onde através de um osciloscópio visualizamos uma variação de compressão do cilindro, mostrando uma variação mais de 30%. Vocês podem dar uma olhada nesse gráfico aí, tá? E no vacuômetro, apresentando uma oscilação de 14 e 15 kPa, tá? Isso significa baixo desempenho e marcha lenta estável, né? Então nós colocamos o FuelClean, descarbonizando o motor, e vocês vão exatamente ver o comportamento dessa descarbonização através do dinamômetro. Então no começo ele estava partindo de 40,2 HP, passando para 43, à medida que foi descarbonizando e foi evoluindo, e até estabilizar na faixa dos 46 HP. E, por outro lado, olhando o gráfico da equalização de compressão, vocês vão ver que na realidade ele está na faixa de 0,3, 10,3 a 11,4, com variação em torno de 10%. E o vacuômetro apresentando 20 kPa. Tá? Moral da história: atingimos uma potência de 46 HP, ou seja, ganho de aproximadamente 15% de potência, e isso é representativo. O cliente, o usuário, vai ficar super satisfeito. É isso que queremos te oferecer.